De um lado, representando o grupo Capoeira Nativos e trazendo como coach o mestre Sucuri, fazendo sua estreia no VMB8. Mas sua estreia no VMB como um todo, de Bully, Suíça. Vem pra roda, Ed Brasil! Ed Brasil vindo da Suíça, fazendo sua estreia aqui no Brasil. Capoeira Nativos, mestre Sucuri, 1,80m, 76kg. Sempre muito legal ter a presença internacional mostrando essa amplitude do VMB. Do outro lado, representando o grupo Candeias de Capoeira e trazendo como coach o contramestre Carequinha, buscando sua segunda vitória no palco principal, de Maceió, Alagoas. Vem pra roda, Edilson Tubarão! Vamos receber aí o Tubarão. Tubarão, o coach dele é o contramestre Carequinha. Ele é de Maceió, Alagoas, 1,69m, 79kg, é do grupo Candeias e já ganhou aí um VMB, VMB 5 em São Paulo. Tá chegando cheio de fibra ali. Detalhe interessante, a diferença entre a estatura deles aí, né? 1,69m para 1,80m. É, tem uma diferença bem grande. Mas na capoeira, isso pode ser... Tá tudo ser, bem. Pode não fazer muita diferença. Acho legal, porque a gente tem um estreante e um veterano, né? O veterano tem a obrigação de mostrar que veio melhor. Ele venceu na última... Olha a provocação, olha a provocação ali. Mas vamos lá, vamos ver. Estou preparado para o espetáculo, bora. Tubarão tá numa provocação. Vamos danada. À primeira encarada de hoje entre os pesos médios. Edilson Tubarão e Ed Brasil abrem as lutas casadas profissionais masculinas dessa edição. É Brasil contra a Suíça no primeiro duelo internacional pela divisão elite nesse BMB. Berimbau chamou, o chão vai tremer. E vamos para a batalha de solo. Eu nunca tinha visto uma provocação tão forte, assim, uma encarada tão forte. Foi muito legal. Já pode esperar que vai ter show aí. Porque a provocação foi à altura do VMB. Bonito, uma armada dupla. Esse eu gosto. Bonito, um pirulito. E apontou. Fez e apontou. E são movimentos de alta dificuldade. E acertou todos. Todos, sem errar. Todos de altíssimo nível de dificuldade. Agora vamos ver a resposta. Vamos ver. Bonito. Pena que ele errou no final, mas foi bonito. Difícil, hein? Já... Ele não ouviu que já deu tempo. É. Tá gastando energia à toa, né? Precisava. O Tubarão, o Tubarão. Mais uma vez, pediu para olhar, aprende comigo. Também escapou o braço ali no final. Um pouquinho. Mas ainda assim... Ao trançado. Continua com movimentos esse muito é complexos. Helicóptero, ao de costas. Ele fez movimentos difíceis. Como ele não quebrou. Um movimento extremamente difícil. Pede até a fala, pai. Pede a fala. Olha o Cristo. A galera foi junto com ele. Ficou parelho, hein? Ficou no paro, hein? Eu tô ficou curioso parelho pra saber como é que vai ser o jogo de una deles. Ficou por enquanto, parelho. Eu acho que foi a batalha de solo a melhor até agora. A né? melhor até agora, com maior grau de dificuldade. Com certeza. Souberam e entenderam bem o que é que foi essa disputa, né? Olha só. Golpes muito bem executados. O Tubarão veio com uma outra pegada, uma outra energia. Muito legal. Olha isso. E a resposta veio na mesma linha, né? Olha só. E que altura, hein? E que altura. Conseguiu sustentar o peso do corpo. Mas foi bonito, foi legal. Foi bonito mesmo. Mas o mais legal foi a provocação do Tubarão. Opa. Foi o que eu mais gostei. E a criatividade, né? Eles foram muito criativos. Precisamos... Se,
se esse fosse uma área de atuação, eles iam pontuar muito em criatividade. A Dandara e a... Taturana. A Taturana, elas foram muito bem também na provocação, fizeram uma grande participação. Mas eu acredito que essa dupla aqui levantou mais o público. Com certeza. Vamos pro São Bento Grande de Angola, meu povo. Agora vale ponto, hein? Agora é pra valer. Fizeram a reverência ali à bateria. Importante essa questão do respeito, do ritual. Uma distância boa de jogo entre eles. Isso é muito importante. Ó, o jogo começou muito bom. Começou muito bem. Entendendo o jogo. Marcou o rosto. Marcou. Mais uma vez. Duas vezes. Duas vezes. E eu acho que eles estão numa... Saiu. Eles estão numa cadência boa. Sim. Agora começou a sair um pouquinho, né? Uma chibata, se pega na costela, machuca, hein? Sim. Gostei. Eu gostei. Foi um bom jogo. Eu gostei muito do Ed Brasil. Eu achei que ele, na caracterização, ele foi um pouquinho melhor. Ele buscou mais esse jogo mais malicioso, mais mandingado. E outra coisa, esse jogo é um jogo bem estudado. Olha só como foi um jogo com a conexão perfeita. Volume de jogo. Isso. É importante falar do volume de jogo deles. Ó, fecha a porta, vai pro outro lado, marcou um pisão ali. Viu o escorpião do tubarão ali? Muito legal. Outro do Ed Brasil. Muito legal mesmo. Foi o melhor jogo de São Bento Grande de Angola até agora, na minha opinião. Por enquanto tem sido o melhor da noite, né, São Bento Grande de Angola. A melhor batalha, o melhor jogo de São Bento Grande. Foi mais bem caracterizado. Nas áreas de atuação, com muita caracterização. A objetividade dentro do que se espera para um jogo de São Bento Grande de Angola, que não tinha acontecido com o pessoal até agora. Isso. Em termos de objetividade, nem o São Bento Grande de Angola, eles tinham passado da linha. Teve uma fluidez, né, Alba? É isso. Fluidez. Agora vamos ver o toque de Yuna. Lembrando que eles podem dar um show, mas é preciso também respeitar o fundamento desse entra e sai e cumprir com o checklist. Tubarão já fez um obrigatório, ó. O equilíbrio e o Brasil também. Fez um aéreo, cumpriu o obrigatório. Dois aéreos. Agora o Brasil ainda não fez o aéreo. Cumpriu, fez agora. Cumpriu o perdão em execução, né? Perdeu na execução um pouquinho, porque não cravou. Percebe que tem um diálogo entre eles ali. Que tem que tomar, né? Em cima de determinados movimentos que não tem característica pro toque, né? Pra área de atuação no momento. Legal, perfeito agora essa leitura aí. Foi um jogo conectado. Sim. Importante dizer para quem não é capoeirista, não foi combinado. Não, nada aqui é combinado. Isso que acontece é a experiência do capoeirista, é a forma com que ele consegue antecipar o movimento e colocar alguma coisa em cima. Vamos ver os melhores momentos. Cumprindo ali com o checklist, como o Tisa já tinha falado, eles já começaram cumprindo com as obrigações para esse toque de Yuna. Atrapalhou um pouco ali, né, nesse salto, a melo do tubarão. Mas tirou a reação, não deixou nada a desejar. Essa provocação que eles precisam tomar cuidado, né? Não pode haver o contato, tem que haver o diálogo muito, muito importante ali na objetividade, mas sem o contato, né? É, faltou um dos melhores momentos ali. Teve um momento que o pé quase entrou. Quase entrou. Olha lá, ó. É isso aí, ó. Você viu? Torcida. Mas tá igual aqui. Torcida. Vai ter votação, hein, pessoal? Então, votação de melhor torcida. Eu não queria estar na mão do juiz. Tô fora. Agora vamos ver. É o jogo. Agora o jogo. Agora subiu. Agora São Bento Grande da Regional. Olha a música. Vamos ver. Aproximaram. Já entrou um pisão. Um martelo. Uma queda. Travou. Vale. Por enquanto, tudo dentro. Mais uma. Quase. Falta só que tá faltando um pouco mais de jogo. Isso. Acertou ali numa parte íntima do Brasil. Esse é o tipo de coisa que pode acontecer quando a objetividade está muito acima da média.
essa objetividade, ela não pode ser dessa forma. O atleta tem que buscar o volume de jogo, a movimentação e efetuar os golpes com mais, olha lá, viu? Tubarão recebeu uma punição ali. Com mais eficiência e não com violência. É importante a gente falar sobre isso. Ele pode sofrer uma punição aí, né, na objetividade. E outra? São a área de atuação que ele pode receber uma punição, né? E como o Morcego falou, precisa permitir que o outro também jogue. Apesar dele ter chutado e colocado a queda, ele não deu a oportunidade do outro poder jogar com ele. Isso é difícil, né? Sem dúvida. São os nervos à flor da pele. E faltou um pouco pro Brasil, né, em determinado momento do jogo. Ele travou, ele parou de gingar, né? Ele parou de gingar. E aí ficou um jogo descaracterizado. Agora já temos o pessoal da equipe médica se retirando do palco. O Brasil já tá de pé. Aparentemente ele deve voltar. Ele vai voltar. Ele vai voltar. Voltando. Voltou. Show de bola. E vamos concluir esse jogo. Agora tá difícil de saber o que vai acontecer. Boa lá, voltaram. Tubarão se abraçaram. Se desculpou com ele, se abraçou. Vamos ver é se o Tubarão vem mais calmo, né? Vamos ver. Boa, botou um pisão. Marcou um pisão. Tesoura trançada agora não concluiu. Botou um esporão bonito nele. Mais uma vez chutando baixo. O Tubarão tá chutando muito baixo. O Brasil tá um pouco sem reação. Sim. Mais uma vez ele parou de jogar. Ele parou de jogar. Agora uma coisa é preciso comentarmos. O Tubarão por duas vezes executou chutes muito baixo, numa posição muito baixa. Na linha de cintura, o atleta tem que tomar muito cuidado. Ele não pode deixar que a emoção da arena tome conta do seu psicológico, né? Ele precisa trabalhar um pouquinho mais isso aí. Os golpes não podem ser executados abaixo da linha de cintura, porque ele pode sofrer várias punições por isso, né? Inclusive colocar em risco uma vantagem que ele tinha dentro dos outros jogos. Por isso que é mais vantajoso o atleta jogar em cima da vantagem do que da punição. Perfeito. E aí entra a estratégia, aí entra o coach, aí entra o treinamento, o estudo com quem você está jogando. Olha lá, mais uma vez. O atleta passou, o atleta Ed Brasil passou a ser prejudicado, né? Você perde um pouco do gás, né, Tisa? Você perde um pouco dessa energia. Então é importante você sempre buscar os golpes legais. Vamos lá com o Flávio. Hora da premiação, da primeira premiação das lutas casadas masculinas peso médio dessa edição, chamando de volta os atletas ao palco para esse momento tão esperado. É, rapaz, tu segurou uma ali, brabo. Tem esporte, tem dessas coisas. Esporte de alta performance tem dessas coisas. De azul, de bule, Suíça. E representando também a Colômbia, onde nasceu, e a Suíça, onde mora, onde treina. É de Brasil. De Alagoas, representando o Brasil, de Maceió, Alagoas, Edilson Tubarão. E vamos combinar um jogaço, né, galera? Uma série de jogos incríveis. Brindando o VMB 800K com grandes jogos. Mas o vencedor dessa primeira luta casada masculina, peso médio, garantindo mais uma vitória no VMB, Edilson Tubarão! Vence a primeira luta casada masculina, peso médio. Vale a pena ressaltar isso, né? É isso. A construção dos outros jogos, e a gente vinha elogiando a execução da batalha entre eles, o São Bento Grande de Angola muito caracterizado, fizeram um excelente jogo de Yuna, agora no final eles se perderam um pouco, mas não dá para jogar fora tudo que ele tinha feito de bom. Então acho que isso deu a vitória para ele. Deu a vitória, com certeza. Fora a experiência de ter participado de um. É muito diferente quando você pisa nesse palco e vem na segunda. Você vem com a bagagem. A soma de pontuações, né? No geral é que faz a diferença, né? O Morcego falou bem, não é um critério, é a soma deles que faz a diferença.